A vida pode até nos derrubar várias vezes, mas somos nós que escolhemos se queremos levantar de novo. Pense nisso. Bom dia, Fortaleza! Bom dia, meu Ceará! Carros e Consórcios chega aqui na sua parceria de sempre, Codisman, só que de cara nova e de casa nova. A sua nova e de sempre Codisman agora está em novo endereço, aqui na Rogaciano Leite, com tudo que você já tinha da sua antiga Codisman, no tocante a atendimento, a preço, a qualidade dos serviços e ao Consórcios. Esse sim, é direto da fábrica, é direto da Chevrolet, sem juros, sem atropelo, sem burocracia, sem taxa de adesão. E ele é premiado. Quem ligar agora no telefone que está no seu vídeo 3421-5599 vai garantir uma vaga nos grupos de consórcio da Chevrolet através da Codisman e vai concorrer ao super prêmio semanal de R$25 mil. E se ganhar, pode gastar como quiser, com quem quiser e aonde quiser. Prestações a partir de R$421 mensais, sem juros. É o consórcio premiado Chevrolet. Carros e Consórcios, aqui agora, hein? Prepare seu coração para as coisas que eu vou contar. A serpente está na terra e o programa está no ar. (3421-5599) é o telefone que você deve ligar agora para garantir a sua vaga no consórcio Chevrolet. É diretamente da fábrica, sem burocracia, sem juros. E se ligar agora, apenas agora, e fizer o seu consórcio, vai concorrer ao super prêmio de R$25 mil em dinheiro toda semana. E se você ganhar essa grana, vai gastar como quiser, com quem quiser e aonde quiser. É o Carros e Consórcios aqui do consórcio Chevrolet da Codisman. Liga para cá, 3421-5599. Daqui a pouquinho, nós vamos falar para você de um quadro que nós montamos aqui. Chama-se Suas Necessidades versus as Nossas Possibilidades. Nesse quadro, você vai falar tudo o que você precisa. A gente vai confrontar tudo que a gente tem para oferecer. E com certeza, nós dois juntos, vamos encontrar a solução para o seu problema. Daqui a pouquinho, Suas Necessidades versus as Nossas Possibilidades. Porque agora, eu quero falar para você de mais uma vedete da Chevrolet. Eu quero falar para você desse carro aí, ó. Eu quero falar do Classic Corsa Sedan Classic. Esse é o carro. A Chevrolet não consegue tirar esse carro de linha, muito pelo contrário, ele está em pleno vapor de produção, continua produzindo com todos os equipamentos de segurança. Ele agora vem por lei com airbag, vem por lei com freios ABS e ele poderá vir com ar-condicionado, direção hidráulica, trava, tudo que você precisa num carro. É um Classic, é um sedã, o preço dele é o que é mais convidativo. Apenas R$ 442 mensais. É a prestação do consórcio. Pois é, com R$ 442 por mês, você vai pagar uma cota de consórcio desse carro aí. Classic, maior porta-mala da categoria, não quebra nunca, nunca quebra, meu amigo. Se você souber tratar ele, da manutenção que ele precisa, você vai ter um carro para sempre, um porta-malas que cabe de tudo. É um carro fantástico, veloz, bacana, com motor arrojado. Classic, por apenas R$ 442 mensais no consórcio Chevrolet. E se você ligar agora para o telefone 3421-5599 ou para qualquer um que está aí no vídeo dos celulares, você vai chamar o vendedor na sua casa, vai fazer o consórcio sem burocracia e vai concorrer a um super prêmio de R$ 25 mil. Tem que fazer agora, ligue, não hesite nem vacile, quem chega na frente bebe água limpa, quem espera no calcão, o telefone está aí, 3421-5599. E garanta já o seu Classic. Ligue 3421-5599. Chevrolet Classic. Ou então acessa www.carrosiconsórcios.com.br. As suas necessidades versus as nossas possibilidades é um quadro que nós criamos a partir de pesquisas que fizemos aqui no mercado de Fortaleza, aqui no mercado do Ceará. As pessoas me abordavam nas ruas e me faziam perguntas que não tinham coragem de ligar para fazer ao vendedor. Por exemplo, olha, eu não tenho dinheiro para dar lance. Eu posso fazer um consórcio e adquirir o meu carro? Claro que pode. Você pode fazer o consórcio, concorrer ao sorteio, tá certo? E você ser contemplado através do sorteio só com o valor das parcelas. Outras pessoas me perguntavam, eu tenho um carro de outra marca, eu posso dar de lance no consórcio da Chevrolet? Pode.
Você pode trazer seu carro de outra marca, qualquer marca. A gente faz a avaliação bacana, você oferta de lance. Se você for contemplado, você entrega a chave do seu carro usado e leva a chave do carro novo. Uma troca de chave na hora, sem ficar um minuto sem carro. Outra pessoa me perguntava: eu tenho um carro, eu preciso de um dinheiro para pagar alguns problemas financeiros que eu tenho. Eu posso fazer um consórcio e entrar com o meu carro só uma parte dele? Pode. Você pode trazer o seu carro. Um exemplo, ele vale 20 mil. Você precisa de 5. Você dá 15 mil de lance. Sendo contemplado, eu te devolvo 5 em dinheiro. Você já leva o carro zero e ainda reduz o valor da sua parcela do carro novo e resolve o seu problema. Enfim, seja lá qual for o seu caso, seja lá qual for o seu problema, seja lá qual for a sua necessidade, liga pra gente, a gente vai confrontar com as nossas possibilidades e juntos encontraremos uma solução para o seu problema automobilístico. Outras pessoas me perguntavam: eu tenho a necessidade de carro de médio prazo. Por exemplo, eu não posso passar de dezembro sem esse carro. Como eu devo fazer? Claro, a gente vai procurar um grupo em andamento onde os lances estão de acordo com a sua possibilidade financeira. E ali em dezembro, você vai ofertar o lance com super chances de ser contemplado já ali em dezembro, resolvendo o seu problema, atendendo a sua necessidade. Enfim, são muitas as suas necessidades, são muitas as nossas possibilidades. Ligue agora, confronte as suas necessidades com as nossas possibilidades e juntos, amigavelmente, vamos encontrar uma solução para o seu problema. Portanto, não hesite nem vacile. Suas necessidades confrontadas com as nossas possibilidades. Carros e Consórcios na sua nova parceria, agora na Chevrolet Codisman, em novo endereço aqui na Rogaciano Leite, hein? A mais nova concessionária Chevrolet, ou melhor, é a de sempre Codisman, no mais novo endereço, agora na Rogaciano Leite. Tá bonita, tá linda, tá versátil, tá muito confortável. Você precisa vir aqui visitar Avenida Rogaciano Leite, Chevrolet Codisman, a nova casa da Chevrolet. E Carros e Consórcios, que é o nosso programa, que é o nosso site, está aqui agora de casa nova, trazendo todas as possibilidades e oportunidades para você adquirir o seu Chevrolet sem juros, sem burocracia, sem entrada. E se ligar agora para o 34215599, vai poder fazer o seu consórcio direto com a Chevrolet e concorrer a um prêmio semanal de R$25 mil. Portanto, não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança, toma iniciativa. Ligue agora para o consórcio Chevrolet, 34215599. Não esqueça, hein? No sábado você tem a nova parceria do Carros e Consórcio. Esse aqui, ó, com a Grande Coreia, com Hyundai e também com a Grande Fortaleza, com a Volkswagen. Por que Carros e Consórcio vai estar lá? Porque é um grupo só desses concessionários, tá? E porque é melhor você fazer consórcio conosco, porque aqui é a casa da Chevrolet, porque aqui nós temos um endereço físico, porque aqui você tem o contato direto com a fábrica, porque aqui você encontra as pessoas no mesmo lugar o tempo todo, full time. Por isso, e por tantas outras coisas mais, é que você deve tomar iniciativa e ligar para o consórcio Chevrolet agora. O telefone está no ar, 34215599, além de todos os celulares que estão aí no seu vídeo. Cada operadora tem um celular para você ligar sem custos. Estamos pensando em você desde a ligação, pensando na economia que você vai ter. Liga para cá, consórcio Chevrolet, direto da fábrica. Qualquer um pode fazer, qualquer um deve fazer. Consórcio Chevrolet, ligue agora. 34215599 para comprar esse carro aí, Prisma, Chevrolet Prisma. Esse é o carro, desde o seu lançamento agora em nova versão, mais versátil, mais atualizado, com ABS, com freios ABS, é claro, com airbag duplo, com toda a tecnologia de ponta, na nova versão do Prisma. É um carro por outro Prisma. Você quer um carro esporte? Tá aí, Chevrolet Prisma. Você quer um carro sedã? Tá aí, Chevrolet Prisma. Serve para tudo. Esse carro, você coloca a sua família, pega as estradas brasileiras e você vai ver que delícia é dirigir no Chevrolet Prisma. É sedã? É sedã. É hatchback? É hatchback. É o mundo pelo prisma da Chevrolet.
esse carro aí por apenas R$603 mensais sem juros através do consórcio Chevrolet adquirido aqui na Codesman. Chevrolet Prisma, esporte e sedã juntos, R$603 mensais. Se você ligar agora para fazer o consórcio do Chevrolet Prisma, você vai concorrer a um super prêmio de R$25 mil. Toda semana você concorre a esse prêmio. E olha que mais de 200 pessoas já ganharam esse prêmio de R$25 mil. O próximo pode ser você, porque sorte tem quem acredita nela. Chevrolet Prisma, por apenas R$603 mensais através do consórcio Chevrolet. Ligue agora 3421-5599 e faça o consórcio do Chevrolet Prisma, sem juros, sem burocracia e sem entrada. E se ligar agora e fizer o consórcio conosco, vai concorrer a um prêmio de R$25 mil toda semana. Quando você liga, quem atende é o mesmo vendedor que vai te visitar. Vou te apresentar mais um, meu amigo Pablo. Vem cá, Pablo, beleza? Bom dia, Ceará, bom dia, Fortaleza. Chegou da rua agora, vendeu mais um? Com certeza, mais dois. Assim, mais dois. Então assim, a galera liga, você vai, vende e volta, liga, você vai, vende e volta, e assim o tempo todo. Assim direto, todo o tempo, 24 horas no ar. Para fazer o consórcio, o que tem que fazer então, Pablo? Só precisa de primeira parcela, RG, CPF e comprovante de endereço, apenas só isso. Agora, para fazer o consórcio de qualquer produto Chevrolet, a partir de quanto? A partir de onde? A partir de R$420 mensais, você começa a pagar o seu veículo, o seu carro. Quem gosta de comprar carro seminovo, que não quer um zero quilômetro, que acha que vai perder dinheiro na desvalorização, etc e tal, já quer comprar um seminovo, existe consórcio para seminovo? Com certeza, existe consórcio para qualquer carro seminovo. A partir de quanto? A partir de R$390 mensais, você já começa a pagar seu carro seminovo. As pessoas que estão nos assistindo aqui na Grande Ceará, na Grande Fortaleza, eu quero dizer, e também no estado do Ceará, que está nos assistindo e quiser um vendedor na casa dele, pode? Só ligar, viu? 3421-5599, só ligar que eu vou lá. Outra coisa, e quem tiver um outro carro, de qualquer marca, de qualquer modelo, pode dar de lance no consórcio? Pode, pode ofertar de lance como consórcio, no seu consórcio. Mas ele só vai entregar o carro dele quando for contemplado com o outro, né? Isso, é uma troca de chaves. Ele vai ofertar o carro dele como lance, quando ele for contemplado, ele vai receber o novo e entregar o dele. Ele não vai ficar sem carro. E outra coisa, quem não tiver carro e quiser dar lance em dinheiro, ele dá o lance apenas simbólico, só paga se for contemplado. Só paga se for contemplado, ele vai ofertar o lance dele, se for aceito, vai ser contemplado e ele vai pagar. Então isso aí é a garantia total. Garantia total de entrega da Chevrolet, uma empresa consolidada aqui em Fortaleza, no Brasil e no mundo. 100 anos, né, amigo? 100 anos de Chevrolet. E para os autônomos, Pablo, que não tem o contra-cheque, não tem carteira assinada, mas pode pagar a prestação, ele pode fazer consórcio conosco? Com certeza, não tem burocracia nenhuma para fazer um consórcio Chevrolet, certo? Você que é autônomo, você que é vendedor, galego, qualquer coisa que não tem carteira, não precisa ter carteira assinada. Só ligar para a gente que a gente vai lá e explica direitinho, sem burocracia nenhuma, a gente faz seu consórcio e você vai ter a garantia de entrega do seu veículo. Isso é melhor que pescar em aquário? Com certeza, muito fácil. Qual o telefone, Pablo? 3421-5599. É só ligar pra gente que eu vou lá. Valeu, Pablo, boa sorte, boas vendas. 3421-5599 é o telefone que você deve ligar agora e fazer o seu consórcio sem juros, sem burocracia e sem entrada. Liga pra cá, 3421-5599, ou se preferir, um dos celulares que estão aí no seu ouvido, pode ligar sem custo, ou também você pode acessar o www.carrosiconsórcios.com.br para fazer o consórcio de qualquer Chevrolet. Por exemplo, Chevrolet Spin. Se você quiser fazer o consórcio agora desse carro da Chevrolet Spin, você vai fazer por apenas R$832 mensais, sem juros. Você tem Spin com 5 lugares, você tem Spin com 7 lugares, mas a tecnologia é a mesma, é de ponta. Para você que precisa transportar executivo na sua empresa, é o melhor custo-benefício, luxo, conforto, tranquilidade e segurança. Para você que quer fazer transporte escolar, é a Spin. Para você que tem família grande, é a Spin. Para você que precisa de um carro versátil, cheio de oportunidades e cheio de espaço, tá aí, Chevrolet Spin com 5 ou com 7 lugares por apenas R$832 mensais no consórcio sem juros, sem entrada e sem burocracia. Se você tiver qualquer carro de qualquer marca e quiser dar de lance na Chevrolet Spin, não tem problema. Traga aqui, a gente faz uma boa avaliação, você oferta de lance, só entrega o seu carro quando for contemplado na Chevrolet Spin.
tudo por apenas R$832 mensais. Se ligar e fizer o consórcio agora, você vai concorrer ao super prêmio de R$25 mil toda semana, todo sábado, é assim. Chevrolet Spin por apenas R$832 mensais no consórcio sem juros e sem burocracia. Chevrolet Spin, tá ao seu alcance aqui no consórcio Chevrolet, direto com a Codesman. Ligue para cá, 3421-5599, ou para qualquer celular que está aí no seu vídeo, tá certo? Ou então, se preferir, acessar www.carrosiconsórcios.com.br. Consórcio Chevrolet chegando aqui agora no segmento de seminovos para apresentar para você os melhores seminovos garantidos aqui na Chevrolet através do consórcio da Codesman. Você pode fazer o consórcio tanto para carro novo quanto para seminovo. Por exemplo, tem aqui essa máquina aqui, ó, chegou, parece zero quilômetro, ela está na casa da Chevrolet, mas é 2013, eu tô falando de uma nova Tracker 2013, ó, parece zero. Carro desse que você bota na sua garagem por apenas R$830 mensais, sem juros, sem burocracia, sem entrada. Se ligar agora para comprar essa Tracker 2013 completinha por R$832 mensais, vai concorrer a um super prêmio de R$25 mil toda semana, todo sábado, é assim. Muita gente já ganhou, o próximo pode ser você. Tá aí para você, nova Tracker, bonita, essa cor é maravilhosa, ó. Eu não sei se é vermelho, não sei se é vinho, eu sou daltônico, mas graças a Deus a televisão é a cores, você já pode distinguir que cor é essa, se é vermelho, se é vinho, se é amarelo, e eu sei lá, eu só sei que é uma Tracker LTZ completíssima, por apenas R$832 mensais, no consórcio. Liga pra cá agora, 3421-5599, ou para qualquer um dos celulares que estão no seu vídeo, e se preferir, pode ligar, pode acessar www.carrosiconsórcios.com.br. Faça isso agora e não corra risco de pagar juros. Do outro lado tem mais carro, olha aqui, ó. Olha aqui, não tem mais carro. Olha a casa do lado de cá, olha de cá. Esse pretinho como petróleo, pretinho como petróleo. Olha só, mais um SUV 4x4 está aqui, ó. Eu tô falando de uma Pajero TR4. E você pode me perguntar, por que uma Pajero tá fazendo na casa da Chevrolet? Eu digo para você, o dono dessa Pajero aqui, ó, queria uma Tracker. Deu de lance, recebeu a Tracker, ela virou agora objeto do consórcio, que você pode comprar consórcio de qualquer marca, tá certo? E tá aqui agora para você comprar do consórcio sem juros, sem entrada. Quer saber mais sobre essa Tracker? Eu vou chamar ela a rainha, a princesa do consórcio. Jordana, tudo bem? Tudo ótimo. Você tá botando para quebrar, é carro novo, é carro seminovo, não é isso? Aqui a gente tem de tudo. De todas as marcas? Todas as marcas, todos os anos, de 2009 para cá a gente tem tudo. Essa Pajero aqui, quanto é a prestação do consórcio? R$830. Só isso? Isso. E para fazer o consórcio da Pajero, tem que ter o quê? Valor de primeira parcela, RG, CPF, um comprovante de endereço, já tá dentro. Já tá no grupo? Já tá no grupo, já participa do sorteio do carro todo mês, os R$25 mil todo sábado em dinheiro pela Loteria Federal e ainda pode ofertar lance na primeira assembleia. E esse lance pode ser de outro carro qualquer? Pode, oferte o seu carro de lance, pode ser o carro seminovo, pode ser o dinheiro, né? Você pode fazer a oferta da forma que for melhor para você. Agora, quem compra um carro desse seminovo quer logo botar na garagem, através do consórcio, né? Você tem grupo em andamento que já diz mais ou menos quanto é que ele tem que dar de lance? A gente tem uns grupos em andamento que a gente dá uma parcial, uma média de lance de quanto tá saindo cada carro, cada grupo. E depois que ele dá o lance e contemplado, recebe o carro de imediato? Assim que ele der o lance e for contemplado, ele já recebe o carro aqui na Codesman. E para fazer o consórcio tem que fazer qual o primeiro passo, Jordana? Primeira parcela, RG e CPF, chame a gente que a gente vai... Através do telefone 3421? 3421-5599. E quem não quiser consórcio da Pajero, tem consórcio para Celta usado? Tem Celta, tem Gol, tem Palio, Classic, Siena, todos. A partir de quanto, querida? A partir de R$393. Poxa, ou seja, pouco mais de R$10 por dia, faz um consórcio aqui. Faz e tira o carro, né? E quem quiser fazer um consórcio desse carro usado de R$369 por mês, esse também concorre aos 25 mil? Concorre aos R$15 mil, grupo em andamento. Ah, grupo em andamento para carro usado é 15 mil. R$15 mil, grupo novo, R$25 mil. Melhor que pescar aquário. Bem melhor. E quem tá assistindo a gente, tá na Grande Fortaleza ou até no estado do Ceará, você vai até lá? A gente vai em qualquer lugar, Pindoretama, Caucaia, Maracanaú, Grande Fortaleza, toda a região metropolitana, a gente vai em todos. Então repete o telefone. 3421-5599. 3421. 3421-5599. Obrigado, Jordana. Essa é a princesa do consórcio. 3421-5599 ou www.carrosiconsórcios.com.br.
As suas necessidades versus as nossas possibilidades é um quadro que nós criamos a partir de pesquisas que fizemos aqui no mercado de Fortaleza, aqui no mercado do Ceará. As pessoas me abordavam nas ruas e me faziam perguntas que não tinham coragem de ligar para fazer ao vendedor. Por exemplo, olha, eu não tenho dinheiro para dar lance. Eu posso fazer um consórcio e adquirir o meu carro? Claro que pode. Você pode fazer um consórcio, concorrer ao sorteio, tá certo? E você ser contemplado através do sorteio só com o valor das parcelas. Outras pessoas me perguntavam, eu tenho um carro de outra marca. Eu posso dar de lance no consórcio da Chevrolet? Pode. Você pode trazer seu carro de outra marca, qualquer marca. A gente faz a avaliação bacana, você oferta de lance. Se você for contemplado, você entrega a chave do seu carro usado e leva a chave do carro novo. Uma troca de chave na hora, sem ficar um minuto sem carro. Outra pessoa me perguntava, eu tenho um carro, eu preciso de um dinheiro para pagar alguns problemas financeiros que eu tenho. Eu posso fazer um consórcio e entrar com o meu carro só uma parte dele? Pode. Você pode trazer o seu carro. Um exemplo, ele vale 20 mil. Você precisa de 5. Você dá 15 mil de lance. Sendo contemplado, eu te devolvo 5 em dinheiro. Você já leva o carro zero e ainda reduz o valor da sua parcela do carro novo e resolve o seu problema. Enfim, seja lá qual for o seu caso, seja lá qual for o seu problema, seja lá qual for a sua necessidade, liga para a gente vai confrontar com as nossas possibilidades e juntos encontraremos uma solução para o seu problema automobilístico. Outras pessoas me perguntavam, eu tenho a necessidade de carro de médio prazo. Por exemplo, eu não posso passar de dezembro sem esse carro. Como eu devo fazer? Claro, a gente vai procurar um grupo em andamento onde os lances estão de acordo com a sua possibilidade financeira. E ali em dezembro, você vai ofertar o lance com super chances de ser contemplado já ali em dezembro, resolvendo o seu problema, atendendo a sua necessidade. Enfim, são muitas as suas necessidades, são muitas as nossas possibilidades. Ligue agora, confronte as suas necessidades com as nossas possibilidades e juntos, amigavelmente, vamos encontrar uma solução para o seu problema. Portanto, não hesite nem vacile. Suas necessidades confrontadas com as nossas possibilidades. Esse é o programa Carros e Consórcios, na sua parceria de sempre Codisman, agora em novo endereço na Avenida Rogaciano Leite, é a nova casa da Codisman, e eu estou agora no segmento de seminovos. Olha o que eu tenho para apresentar para você, branquinho, branquinho como a neve, estou falando de um Peugeot. Aí você há de me perguntar por que é que um Peugeot está fazendo na casa da Chevrolet, e eu hei de responder. Esse Peugeot era do dono que queria comprar um Onix, trouxe o Peugeot, deu de lance, tirou o Onix e o Peugeot virou objeto do consórcio. Apenas R$ 442,00 mensais. É um Peugeot 308, R$ 442,00 mensais. Você pode comprar ele através do consórcio. Se liga agora no 3421-5599 ou para um dos celulares que estão no vídeo. Ou se preferir também acessar carrosiconsórcios.com.br, vai poder botar esse Peugeot na garagem, branquinho como a neve, por apenas R$ 442,00 mensais é a prestação. Quer saber mais? Eu vou chamar o vendedor que vai te atender no telefone e o vendedor que vai pessoalmente na sua casa. Meu amigo Prado. Tá beleza, Prado? Paz, tudo tranquilo. Já foi na rua, já vendeu, já voltou? Já voltei. Já vendi dois carros hoje, com certeza. Hoje é assim, né? O cliente liga, você vai, busca logo o consórcio, volta, atende outro, não é isso? R$ 442 é a prestação desse consórcio, desse Peugeot. O que é que vai fazer para fazer o consórcio? Só CPF, identidade e o valor da primeira parcela. Só isso, mais nada? Só isso, mais nada. Sem comprovação de renda, só CPF, identidade e o valor da primeira parcela. E para esse carro seminovo, concorre ao prêmio de 25 mil? Com certeza, semanal. R$ 25 mil semanal para você fazer o que quiser com ele. Viajar, o que tal carro, o que você quiser. Agora, porque tanto o novo quanto o seminovo concorre aos 25 mil? Com certeza. Agora, por que tem carro de todas as marcas aqui, seminovo, Prado? Porque hoje nós somos uma multimarcas. A Codisman tem carros, recebe esse carro como entrada, como lance. Por isso que tem carro de outras marcas. Você pode dar seu carro como entrada para lance e tirar o carro seminovo. Então, quer dizer que você que está assistindo agora tem um carro de outra marca e quer um Chevrolet? Você pode utilizar esse carro como lance aqui no consórcio
e pegar o seu Chevrolet. Ou pegar outra marca. Pode comprar fora também, né? Pode comprar fora também. Mas é melhor comprar aqui, porque aqui nós damos todas as garantias. Ah, o carro seminovo aqui tem garantia eterna, né, Prado? Eterna, garantia de câmbio de marcha, totalmente revisado. Enquanto tiver no nome, dele, tá garantido. Passa 10 anos, 20 anos, 30 anos, enquanto não tiver no seu nome. É garantia eterna. Garantia permanente eterna. Rapaz, melhor do que pescar aquário. Com certeza. Qual o telefone, Pradão? 3421-5599. É só ligar que você vai. Valeu, Prado. 3421-5599 é o telefone fixo. Tem todos os celulares que estão aí no seu vídeo, além do nosso, claro, site www.carrosconsórcios.com.br. Daqui a pouquinho você vai poder saber tudo sobre o novo quadro que nós idealizamos, né? As suas necessidades versus as nossas possibilidades. Você vai ver que você pode e você deve fazer o consórcio. Por enquanto, vai ligando e garantindo a sua vaga no grupo 3421-5599. Carros e Consórcios, ainda aqui na Codesman, na casa da Chevrolet, agora no segmento de seminovos. Eu vou lhe apresentar os carros seminovos que você vai parecer, vai achar que é novo, pela qualidade, pela tranquilidade, pela qualidade dos carros. Olha aqui, por exemplo, pretinho como petróleo. Esse é um Chevrolet seminovo 1.8, um Cobalt LTZ 1.8, parece que é zero, pouquíssimo rodado. Ele é 2013, completaço. Olha aqui por dentro, Raimundo, meu cinegrafista, vem por aqui, mostra esse carro por dentro. Eu tô falando de um Cobalt 1.8, motor parece de avião, tá certo? Eu vou entrar nesse carro aqui, ó. Aqui por dentro, meu amigo, parece que é zero a qualidade, o conforto, a tranquilidade. É uma maravilha, ó. Já pegou, ó. Já pegou, já tem ar-condicionado, bate na chave, parece que é zero, ó. Eu tô dentro de um carro 2013 completo, um Chevrolet Cobalt. E se você quiser fazer um consórcio desse carro agora, é possível. Eu vou chamar o vendedor que vai te atender para fazer o consórcio do Chevrolet Cobalt. Vem para cá, Diego, vem para cá, Diego, vem para cá. Diego não, esse daqui é o Pablo. Tudo bem, Pablo? Tudo ótimo, aí. 2013. Qual é a prestação? Qual é a prestação? R$603 mensais você adquire um Cobalt. Sem juros? Sem juros. Sem burocracia? Sem nenhuma burocracia. Você até que é autônomo pode comprar um carro desse. Sem entrada? Sem entrada. E o que é que você exige para fazer o contrato agora? Pronto, apenas precisa do RG, CPF, comprovante de endereço e o valor da primeira prestação. Já está no grupo? Já está no grupo do consórcio. E quem quiser comprar esse carro agora no consórcio e já fazer uma projeção para tirar o carro, tem grupo em andamento com data de assembleia marcada? Com certeza, você já pode entrar num grupo em andamento, já vou lhe fornecer o dia da sua assembleia e no próximo dia seguinte você paga o lance e vai receber seu carro. Agora, para esse carro usado também concorre ao prêmio de semanal de 25 mil? Com certeza, é só entrar no nosso grupo da Chevrolet Codesman, certo? E você já vai concorrer semanalmente a 25 mil reais, quer dizer, 4 vezes ao mês. São muitas chances de você ganhar 25 mil reais em dinheiro para você fazer o que quiser. Se quiser comprar um carro, pode. Se quiser usar o dinheiro para qualquer outra coisa, também pode. Melhor que pescar aquário? Muito mais fácil. Valeu, meu amigo Pablo. Vai atender a sua galera. 3421-5599 é o telefone que você deve ligar agora ou para um dos celulares que estão no seu vídeo. Mas se preferir mais comodidade, acesse www.carrosconsórcios.com.br. Os meus amigos internautas, vamos curtir a nossa fanpage no Facebook, Carros e Consórcios. Pois é, meus amigos, o programa de hoje chegou ao final. Fica triste não, domingo que vem tem mais. E até lá, eu vou levando saudade de você. Eu vou me embora, vou sair do ar, mas o nosso plantão continua. O telefone, você já sabe, 3421-5599. Vai ligando, vai garantindo o seu consórcio e concorra a um prêmio de 25 mil reais toda semana. E não esqueça que através do nosso site, você também pode comprar sua cota de consórcio. www.carrosiconsórcios.com.br. Além de você, internauta, curtir a nossa fanpage no Facebook, Carros e Consórcios. Eu vou embora. Domingo que vem tem mais, hein? Cuidado com a volta que o mundo dá. Hoje, você lança as palavras. Amanhã, você sente o efeito delas. Pense nisso, hein? Eleve a sua autoestima e tenha uma ótima semana. Bom dia, Fortaleza!
Bom dia, meu Ceará. Tchau, tchau.